Someone to save me. No, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk. I think I said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car, let me see who you are. Who you really are, yeah. Don't need you here to say you're sorry. Cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow. Be gentle, no, I just gotta know. If you're gonna leave me, then just do it. Let's be honest for a second, yeah. You're being over your head, babe. Cause there is no one other than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said. Always looked after me, brother, when we were children. You always had my back. You took all the blame when our father caught us doing things that drove him mad. Through the years I could lean on you when I messed up. I'd call you in the night, but I broke too many promises and we split up. Though I still need ya, you gotta save me now. I'm slipping so far down. It's only you I trust to set me free from this. I don't know how I got into this awful spot. I don't know where it ends, so I can use your helping hand tonight. I'm sorry, I got sidetracked, and I left you in the cold. I've seen your side of the story, I felt the drawback, my mistake took its toll. Finally, I have realized I was dead wrong, I wasn't thinking straight. I don't know how I
Aí meus vestidos estão todos aí, ó. Os calçados ali embaixo. Ali em cima, aquilo ali é uma impressora que tá ali pra levar no conserto. Esse aqui é os edredom que estão limpos. Cobre leito e edredom. Pessoal, quero mostrar pra vocês aqui o que eu tô fazendo. Fiz, né? Na verdade, eu já fiz o quadrado aqui, ó. Ó, os dois lados da mesma cor. Ó. Ainda falta eu cortar as linhas aqui, os pedacinhos de linha, fazer o acabamentinho. Dá pra pôr forro, fazer um quadradinho costuradinho com tecido. Eu vou ver, talvez eu vou colocar. E aqui dá pra colocar botãozinho também, pra fechar. Eu comprei aqueles trequinho de pressão, ó. De pressão não. De imã. Esse som que tá tocando no fundo foi o que liguei por causa que... pra tampar o som da casa ao lado, né? Daí tocando aqui. Aí não tem problema de que cobre a música que eles estão ouvindo lá, né? Pra não ter problemas com os direitos. Ó. Peraí. Eu comprei esses... aqui com imã. Ó. Nossa! Que forte, ó. Muito forte o imã. Aí, ó, a gente coloca lá e só dobra essa pontinha, assim, ó. Depois eu vou estar terminando, fazendo acabamentinho. Aí, depois eu vou mostrar ela pronta pra vocês. Aí, eu vou colocar esse trequinho aqui com imã aqui. Vou colocar de um jeito aqui, né, certinho. Que não apareça as pontinhas pro outro lado. Ou vou fazer um crochê, uma coisinha de crochê que vem pra cá, né? Eu acho que fica mais melhor. Que daí fica melhor pra colocar. Vou fazer uma faixa que vem assim e abotou aqui. Aí fica melhor pra colocar isso aqui. Eu acho que fica bem legal. Comprei essas argolas também pra usar pra tá colocando. Não sei se eu vou colocar nessa ou se eu vou colocar numa outra que eu tô fazendo. E o que que acontece? Eu tenho uma alça nova, ó. Essa alça é nova. De uma bolsa que eu tinha aqui. E eu vou tá usando nela, na bolsinha. Ó. Vai tá certinho. Olha, eu já comprei vários, acho que R$1 cada parzinho, ó. Baratinho. Vou fazer umas bolsinhas de várias cores e vou estar usando. Essa argola também era a última que tinha lá, que tava para chegar mais, na lojinha pequenininha que tem ali. Depois vou comprar outras. Aí, ó, coloca aqui. Coloco aqui. E, ó, vai ficar bem bonitinho. E outra coisa, dá pra usar a alça em outras bolsas, né? Fazer mais bolsinha, assim, de outras cores. E na hora de usar, é só trocar a alça. Faz uma vermelha. Aí, na hora que eu vou sair com alguma coisa que eu quero pôr a bolsinha vermelha, eu tiro a alcinha preta e coloco na outra bolsa. Achei muito legal. Olha que bonitinha. Fiz no barbante, ó, aquele quadradinho da vovó que fala, né? Coisa mais facinha de fazer. Ó. Eu gostei bastante dela, modelinho. Eu não sei se eu mostrei pra vocês, eu ganhei essa escova... ela escova o cabelo e já seca. Ganhei da Ju, ó. Qualquer hora dessa que eu tiver que eu lavar o cabelo, eu vou mostrar pra vocês secando. O único problema, gente, é que ela é bem pesadinha, sabe? Eu com essa dor no braço,
cansa o braço. Olha. Que bonita que ela é. Uma bichinha bem pesada. Por causa que ela é bem grossa, né? Ela é como um secador de cabelo, então ela é pesadinha por causa disso. Aqui tem umas coisas aqui, ó, que liga, os botão. Que roda aqui. Aqui tem umas luzinhas. Qualquer dessa eu vou secar o cabelo com ela, vou mostrar pra vocês. Olha que gostoso que ficou, gente, aqui de dia. Ontem eu terminei e tava escurecendo. Olha que clarinho. O sol vai embora, volta. Eu vi no Instagram a mulher ensinando a puxar aqui a ponta da coxa para não ficar aqueles bicos assim. E eu prendi com aqueles brochinhos que veio da Lovito. Prendi do lado, ó, dos dois lados. Pra ficar assim. Ó, bem clarinho. Gostei bastante.